Essa meditação pode ser feita sentado ou em pé, o que for mais confortável para você. Ela se chama Meditação da Árvore da Vida e vai te ajudar a se conectar melhor com os seus chakras. Comece fechando os olhos e fazendo uma respiração bem profunda. Traga sua atenção para a base da coluna. Imagine que com cada respiração, você está criando raízes na base da coluna, que vão descendo pelas suas pernas e indo em direção à terra. Sinta suas raízes atravessando o chão e atingindo um solo rico que cobre o nosso planeta. À medida que você vai se afastando da luz e do ar, sinta suas raízes esfriando, imersas na terra. Com cada respiração, você permite as suas raízes irem cada vez mais fundo, procurando por nutrientes no solo. Logo você chega na crosta terrestre. Aqui, um espaço se abre para que as suas raízes continuem indo em direção ao coração do planeta. Perceba qualquer pensamento, sensação ou imagens que vêm à sua mente enquanto você viaja nessa jornada interior. Sem julgamento, apenas observe. Continue respirando enquanto suas raízes vão atravessando o manto. Aqui você começa a sentir o calor à medida que se aproxima do núcleo da Terra. Seu corpo começa a esquentar. Respire e permita que as suas raízes entrem no núcleo da Terra. E por um momento, sinta como é forte a sua conexão com o nosso planeta. Sinta como você está aterrado e centrado. Conecte-se com o seu corpo e com o corpo do planeta. Agradeça a Mãe Terra pela sua generosidade. Quando estiver pronto, comece a drenar energia do coração da Terra através das suas raízes. Com cada inspiração, você drena força, estabilidade e amor. Veja essa energia subindo pelas suas raízes e atravessando todas as camadas da Terra, lentamente, com cada inspiração, até chegar na base da sua coluna. Perceba qualquer sensação ou cores, apenas observando, sem julgamento.
Agora que a energia está na base da sua coluna, sinta ela envolvendo seu chakra raiz. E imagine a cor vermelha nessa região. Esse é o seu ponto de conexão com o planeta e a natureza. Respire e sinta essa energia subindo em direção ao segundo chakra. E imagine a cor laranja na região perto do seu umbigo. Esse é o seu centro de emoções e criatividade. Respire e sinta a energia indo agora para o seu plexo solar. E imagine a cor amarela na região do seu estômago. Esse é o centro energético de poder pessoal. Inspirando, sinta a energia indo agora para o seu coração e imagine a cor verde bem no meio do seu peito. Esse é o centro de amor, compaixão e empatia. Sinta o fluxo de amor e bondade que envolve você, enquanto essa energia da Terra preenche o seu corpo. Logo a energia continua subindo para o chakra da garganta, seu centro de comunicação e expressão. Imagine a cor azul claro nessa região. A seguir, a energia continua subindo até o seu terceiro olho. Esse é o centro de visão e intuição. Imagine a cor azul escuro entre as sobrancelhas. E à medida que a energia sobe em direção ao topo da sua cabeça e atinge o chakra coronário, imagine a energia expandindo como se fossem galhos de uma árvore. Sinta os seus galhos indo em direção ao céu e permita-se mergulhar nessa energia de cor violeta através de suas folhas e galhos. Por um momento, sinta como é forte a sua conexão com o céu e a terra. Então agora comece a fazer respirações cada vez mais profundas, retornando para o aqui e agora. Apenas sinta o ar entrando e saindo pelas narinas de forma natural e suave.
E então, no seu próprio tempo, quando estiver pronto, pode abrir os olhos novamente.